motorista de 39 anos, ele foi preso com uma CNH, que é a Carteira Nacional de Habilitação, falsa. Isso na cidade de Capelinha. É, já tá errado, né? Segundo a Polícia Civil, o investigado apresentou documentação falsa ao tentar fazer a transferência de pauta. Ah, meu Deus. É, Fantoni Peço. É, fazer... Ô, Fantoni, eu fico aqui pensando. Você vai trazer informação e eu não posso conjecturar. É, eu não posso ficar especulando, não posso brincar, caçoar com a vida de ninguém. Mesmo porque não é do meu estilo isso, né? Você tá comigo aqui já há 6 anos. Ah, mas tem umas coisas também, Fantoni, que... O sujeito tá com um documento falso, vou ali transferir minha pauta. Ah, fala aí, Fantoni. É, Nicomedes, vamos levantar a presunção de inocência do cidadão de achar que ele vai chegar junto a uma autoridade. É a terceira Carteira Nacional de Habilitação com suspeição de falsidade em menos de um mês na cidade de Capelinha. Lembrando que da outra vez o cidadão foi lá levar a CNH para transferir a pauta e aí descobriram que a carteira dele não tinha idoneidade. Agora outra também na mesma situação. As pessoas pensam que podem iludir uma autoridade. E o sistema hoje ele é tão simples. Antigamente você tinha que verificar, passar os dedos lá no documento para ver se é verdade. Hoje o sistema é informatizado e integrado. A carteira de São Paulo, a carteira do Amazonas, a carteira do Rio Grande do Sul, o sistema hoje ele é todo interligado. Então a verificação do documento, a certificação de que ele é idôneo ou não, que ele é real ou não, é muito rápida e as pessoas não conseguem. E aí gastam dinheiro para comprar um documento para achar que... E ainda vem... E Nicomedes ainda tem aquela desculpa, quando às vezes são confrontados com as autoridades, eles ainda têm ainda, alguns ainda dizem, carteira não ensina ninguém a dirigir, não. A Carteira Nacional de Habilitação, ela é da autorização. Então, se a pessoa não é autorizada, então, mesmo ela pode saber fazer o que quiser, mas ela não tem autorização. Então, tem que respeitar a lei e não tentar iludir, enganar uma autoridade. O pessoal de Capelinha está de parabéns. Terceira CNH com suspeição de falsidade em menos de 30 dias. Quem sabe semana que vem a gente anuncia a quarta, hein, Nicomedes? É, também, tomara que anuncie de onde que tá vindo essa fonte, né, Fantoni? É, o sujeito entra nisso aí, eu sei que é muito caro no Brasil a habilitação, né? Tem que pagar aí o curso de formação, e é importantíssimo o curso de formação. Tenho amigos que são instrutores, tenho meu primo, que é instrutor, o Sérgio, pra mim, que é o melhor de Valadares. Tem o Gabigol, não é o Gabigol daqui não, o outro. Tem o Leandro, tem o Matheus, um monte de gente, amigo meu aí, que trabalha com formação. É importante a formação, mas é muito caro, né? Aí o sujeito vem e fala assim, não! Por 500 você leva essa aqui. É. Vai dar B.O. mesmo.